Vê se vocês não comem muito, porque o dinheiro tá pouco, hein? Ô, português, traz uma pinga pra nós aí. Já vai. Já vai beber, é? Eu também quero. E uma pinguinha não faz mal pra ninguém. Bom, se é assim, eu também vou querer. Também quero um pouquinho só. Ah, vocês pensam que vão beber e eu vou ficar olhando, é? Pois eu também quero. Então, vai a família inteira no porre. Traz um garrafão, português. Ô, minha filha, olha, serve aí o pessoal. O meu pode encher logo, eu tô com sede. Tira de uma vez.